Eu me chamo Maria Alice. E aí, já deixou o seu like? Já se inscreveu no canal? Espero que sim, né? Gente, o vídeo de hoje tá bem legal, porque eu vou mostrar como fazer não, né? Como endireitar uma massinha. A primeira fase vai ser com água e a segunda vai ser com amido de milho. Então, eu vou mostrar os dois tipos, com água e com amido de milho. Então, agora roda a vinheta. Então, gente, para vocês fazerem esse vídeo, eu coloquei uma luva para não grudar muito na minha mão e um pouquinho de água. Então, vamos lá consertar a nossa massinha. Gente, eu coloquei um papel filme aqui embaixo para não grudar na mesinha. Então, agora vamos começar jogando um pouquinho de água no recipiente e misturando. Vocês vão colocando um pouquinho, uma pitadinha de dedo, porque se vocês colocarem muito, ela pode ficar muito mole. E vão misturando. Quando tiver mais ou menos nessa consistência aqui, vocês ainda vão precisar, né, colocar mais, mas olha como já deu uma mudadona. Agora vocês vão colocar ainda mais um pouco, né, de água e misturar mais. Gente, outra coisa, se ele começar a grudar muito, vocês podem sim ficar misturando bem, mas bem mesmo, porque ele vai parar de grudar e depois ele vai conseguir limpar tudo. Gente, e se ele ficar bem mole, como agora, ele começou a ficar mole, porque eu coloquei mais um pouquinho de água nele, vocês continuem misturando. E, gente, ele ficou assim, bem bonitinho. Se vocês quiserem deixar ele mais molinho, só vocês irem colocando mais água, porque esse daqui é o ponto que eu quis. E agora, vou mostrar pra vocês como ele não sujou nada. Como eu coloquei luva, ele não sujou a minha mão. Olha como ela ficou bem limpinha. E essa daqui foi a que eu não coloquei luva, então ela suja bem. Então, eu acho melhor vocês colocarem luva. Vocês estão vendo com o papel filme, olha como tá o papel filme, todo sujo. Agora é só vocês tirarem o papel filme que vai ficar tudo limpo. Quando vocês tirarem o papel filme, olha como ficou a mesa limpa. E pronto, a sua massinha vai estar bem bonitinha. Ah, mas você está brincando? E sua massinha, ela tá muito mole, qualquer coisinha que você faz, ela quebra. Eu vou mostrar pra vocês uma receitinha pra ela não quebrar. Todo mundo tem em casa que isso daqui é o amido de milho. Então, vocês vão colocar só um pouquinho de amido de milho. E não se esqueça que no papel filme que vocês usou na receitinha anterior, você sim pode reciclar. Gente, é mais ou menos isso daqui de amido de milho. E vocês vão colocar na slime e misturar. E agora vocês vão molhar um pouquinho assim a mão e passar na massinha. E agora pronto, sua slime vai estar sem esfarelados para despedaçar. E você de novo não sujou sua mão, pois você usou a luva, e também não sujou a sua mesa, pois usou o papel filme. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, tchau, até a próxima. Ah, gente, e voltei aqui no final do vídeo pra falar, pra vocês não se esquecerem, porque se vocês baterem a meta de 8 likes nesse vídeo, eu mostro vocês fazendo a massinha. Então, agora sim, tchau!